Oi pessoal do canal, eu sou o Felps de San, está começando com mais um vídeo aqui, então se você quer assistir, já se prepara e vamos nessa! Bom gente, o vídeo de hoje é um desafio de quem come mais em tal tempo, né? Já teve aí o da gelatina, já teve da batata frita e agora vai ser quem come mais pipoca, gente. É pipoca de milho, né, que a produção fez, inclusive a produção tá aqui comendo, gente, a produção tá aqui. E aí, eles separaram aqui uma quantidade correta e cada um irá comer em certo tempo. Lembrando, se comer muito rápido, tem aquele modo de se engasgar, né, então tem que comer devagar, quanto menos sobrar, venceu. Tem que ter água, porque você sabe. Então vai buscar água pra sal... gente. Sal, não precisa mais de água não. Porque o sal, ele tipo, o sal, né, ele deixa ficar mais com sede, então... É isso, essa pouca tem sal, né, porque claro, se não tiver muito... Bom, já está aqui, então vai deixando logo o like, também se inscreve no canal, gente, tem que se inscrever muito, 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 3 mil até o final de 2021. Galera, então, eu ganhei essa meta. Na gelatina e na batata frita, então nessa aqui eu vou ganhar também. Porque se Isaac não ganhar, ele chora, gente, essa é a real, tá? Ele chora bastante. Bom, então, gente, lembrando, sai agora 4 vezes por semana, quarta, quinta, sexta e domingo, 7 da noite, quarta, quinta, sexta e domingo, 7 da noite, você não pode perder os vídeos que são passados aqui, são vídeos... Bom, gente, também é o quê? Tá tendo vários conteúdos diferentes, várias coisas incríveis aqui, vídeos bem tops, então você não pode perder nenhum que é postado aqui no canal Felps de San, tá? Quer comentar alguma coisa, pode comentar sobre esse vídeo, alguma sugestão de vídeo pra gente fazer, você pode colocar aqui nos comentários que a gente vai estar lendo e vai estar dando coração para os melhores comentários. E também compartilha o nosso canal pra geral, pra todo mundo se inscrever, conhecer a gente e participar também desses vídeos e aventuras que a gente traz aqui no nosso canal. Então vamos começar, Isaac, lembrando que vai ser um tempo de 3 minutos. Quem come mais pipoca? 3 minutos. O cronômetro já está aqui ligado. 3 minutos. Vamos pegar aqui. Essa é a minha. Essa aqui é a minha. Porque tem mais. Ó. E é quem tem menos que ganha total. Gente, mas é a mesma quantidade. Então já está aqui. Vamos começar agora. O cronômetro vai ser ligado em 3, 2, 1. Iniciou. Vamos comer agora. 3 minutos. Quem come mais? Tá legal, começou agora. Mas se fosse pipoca doce, eu não ia. Agora, se eu tivesse colecionado aqui por cima, ia ficar mais pegantoso, ia dar muita sede e ia encher mais rápido. Eu gosto. Não tá tão salgado. Tá tranquilo. O que tiver é menos. 7, 6. Postou. Não vale. Então não tô conseguindo. Olha isso aqui. Eu ganhei o desafio. Palmas pra mim, por favor, gente. Eu mereço. Gente, só sobrou 5 pipoquinhas. Aliás, tem uma amiga que caiu no chão, mas não vai fazer diferença. Bom, então assim, vocês viram que já comeu com tudo, mas eu fui comendo aos pouquinhos, pegando 3 assim, fui colocando um pouquinho na boca, fui mastigando e tal, porque Isa, eu não tô com essa sede assim, não. Isa, o que você achou do desafio? Já que tá engolindo, tá vendo aí? Por isso que ele comeu tudo rápido, eu comi devagarzinho, tá tranquilo assim. Bom, então assim, Isaac, deu pra ver que Isaac comeu bastante, ele comeu bastante. Não foi, Isaac? Isaac tá engolindo ainda, tá vendo? E ele come muito rápido. Ele quer água agora, né? É porque Samuel, ele tinha pouco do que eu. Eu vi assim e eu queria o maior, que era esse aqui. Gente, a produção fez tudo igual. Eles colocaram a mesma data pra todo mundo. Foi assim, não foi, mãe?
Tá vendo? Não, ela colocou a quantidade. Porque, gente, vocês estão vendo que as vasilhas, elas complicam porque elas são de tamanhos diferentes. Mas a quantidade nelas são a mesma. Então, o que vale é a pipoca, entendeu? Então, assim, eu venci o desafio, eu tô feliz. Mas, demais. Sabe o que? Eu venci nos dois outros desafios, então, o que vale é isso? Mas, pelo menos, eu venci um. Eu tô feliz por ter ganhado. Tô, sério. Eu vou até comer esses outros aqui, porque eu ainda tô com fome, sabe? Bom, então, cai tudo. Ah, você também. Gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E é isso aí, gente. Terça, quarta, quinta e... Não, é quarta, quinta, sexta e domingo, 7 horas. Tem vídeo novo no canal, você não pode perder. Um beijo e fui.